Um dos gestos mais polêmicos praticamente da vida do Prestes é o apoio que ele dá a Getúlio Vargas em 1945, pouco tempo depois de ter sido executada, de Olga ter sido executada num campo de concentração, numa câmara de gás na Alemanha. Muita gente, inclusive, deixou o partido por causa disso, figuras expressivas abandonaram o partido porque não podiam concordar com isso. Eu perguntei ao Prestes, num depoimento gravado, o que é que o tinha levado aquilo. Ele respondeu sem triunfalismo e também aparentemente sem nenhum arrependimento, com uma frase. Ele disse: os interesses do povo estavam acima das minhas tragédias pessoais. Ele não chegou a fazer acordos com Getúlio, ele apoia Getúlio, ele sobe num palanque. Inclusive, uma foto nebulosa dá a impressão de que o Prestes está levantando a mão do Getúlio. Não é verdade. Que está segurando o microfone para Getúlio, não é verdade. É uma outra mão que está ali por trás. Mas, efetivamente, ele apoia Getúlio Vargas em 1945.